Tem dias que o céu ajuda, o tempo colabora e o coração acorda disposto. A gente pega no serviço, sente o cheiro do barro, escuta o som do campo e no meio da lida até o cavalo entra na história. Hoje teve obra, teve passo firme e teve também pausa para sentir a vida passando mais devagar. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu aqui estou muito bem e eu espero que você aí também esteja bem. Hoje é um dia muito especial para mim porque hoje eu estou aqui, na minha obra, e hoje nós vamos dar continuidade aqui na segunda parte do passo a passo da nossa lareira. Vamos colocar esse mesmo tijolinho maciço de barro aí até em cima para terminar essa parte que muito nos deixa, gente, ansioso. E vocês viram aí nos vídeos anteriores o progresso aqui da obra. Devagar e sempre, a gente não para. Sempre aí com acompanhamento de vocês, que é muito importante isso. Deixa também aí nos comentários o que você achou das nossas escolhas aqui do nosso revestimento, aqui da nossa pia. Vocês viram no vídeo anterior que nós colocamos o lavatório aqui do banheiro. Hoje nós vamos tirar aqui esses tijolinhos, porque já secou bem, já está tranquilo. Vamos tirar esses tijolinhos, dar uma limpada boa aqui. Porque, pessoal, eu preciso fazer ainda essas rebarbas aqui, e também aquelas ali. E antes de colocar aqui o piso no chão, eu vou colocar o forro, tá? Por quê? Eu vou precisar de colocar a escada para um lado e para o outro lado, e a gente não quer riscar o piso. Para que isso não aconteça, então nós vamos colocar primeiro todo o forro aí do teto. Essa parte do lado direito a gente vai fazer ele mais baixo do que essa outra parte aqui. E essa parte nós vamos fazer com esse mesmo piso aqui, com esse mesmo revestimento. Ele vai ser o forro, o próprio revestimento vai ser o forro. Então, a parede ela vai vir como você está vendo aí, e depois ela vai vir para cá como forro. E aí vai ficar um degrau, e essa parte aqui ela vai ficar mais alta, suspensa, e aí vai vir outro tipo de forro, tá, pessoal? E por que eu estou falando para vocês se vocês estão gostando aí desse revestimento, desse estilo que a gente está levando? Porque se tudo der certo, nós vamos fazer mais chalezinhos, né? Nós temos bastante espaço aqui, nós pretendemos fazer ali mais chalé, nós pretendemos fazer também mais um outro chalé ali naquela parte. Aquele ali vai ficar bem bacana, porque ele vai ter um deck suspenso. Como você pode ver ali é um morro alto. Então a gente vai ter esses 3 chalés, e aqui nós vamos fazer aí uma área de recreação, aqui com um fogão a lenha aqui no meio comunitário, playground para as crianças brincar. Isso aí é muitos planos que a gente sempre tem dentro da cabeça, e pouco a pouco a gente vai executando aí com a companhia de vocês. Então, se vocês acharem que a gente deveria seguir um novo padrão em uma próxima ocasião, com certeza todas as dicas elas vão ser avaliadas. Aqui eu já posso colocar aqui eu já posso colocar o forro. Na cozinha eu já posso colocar o forro. Eu só quero tampar aqueles buraquinhos ali da curva das telhas. Para quê? Se eu coloco o forro com aquilo lá aberto, pode entrar bicho, rato, morcego, qualquer espécie, passarinho, e fazer ninho entre o forro e a telha. E aí vai começar aqueles barulhos, isso daí incomoda. Então vamos fechar toda aquela parte ali. Ou eu vou fechar com isopor e por fora eu jogo massa, porque nós vamos rebocar do lado de fora ainda. Ou eu vou colocar espuma expansível, ainda não sei, mas eu já quero colocar o forro aqui, porque essa cozinha está praticamente pronta, né? Então a gente quer deixar já com o forro antes de colocar o piso no chão, justamente para não danificar depois. E é isso aí, pessoal. Eu quero agradecer demais pelo like, pelo comentário. Isso está ajudando, está levando a gente para mais longe. O YouTube tá recompensando a gente, isso graças a você. Olha só que cenário lindo, que sol maravilhoso. Tá bem cedinho aqui e nós já vamos arrepiar.
Então, sem enrolação, vamos tirar essas madeiras daqui, vamos fazer a nossa massa de alvenaria para poder arrepiar aqui, que eu tô ansioso para concluir mais esse processo nesse dia aqui com vocês. Essa é a segunda fase do nosso passo a passo da lareira. Pessoal, quem acompanhou o primeiro vídeo já sabe um pouco da base do que estamos fazendo. E quem ainda não viu, vou deixar um link na descrição. No primeiro vídeo, mostramos como começamos a levantar a base da lareira. E agora, chegou a hora de dar continuidade a esse projeto, colocando os tijolos e avançando ainda mais. A cada tijolo que assentamos aqui, a obra vai tomando forma. E mesmo com o tempo passando rápido aqui, o que eu quero destacar é que cada detalhe tem seu valor. O trabalho aqui é feito com calma e paciência, porque sabemos que isso é o que vai garantir que a lareira se encaixe perfeitamente com o restante da obra. Não estou falando aqui apenas sobre construção, é sobre planejar cada etapa para que tudo tenha um propósito e o resultado final seja mais do que uma lareira, seja uma peça essencial para esse lugar. Agora que já vimos a base da lareira tomando forma, é hora de ir para o próximo nível e ver cada tijolo se encaixando perfeitamente. O trabalho de hoje é realmente fascinante. Cada passo que damos nos aproxima mais de completar esse projeto e a ideia é mostrar passo a passo para vocês como a construção está evoluindo. Aqui no nosso ritmo, cada detalhe importa. A escolha dos tijolos, a forma de assentá-los, tudo é feito com carinho, porque sabemos que é assim que os sonhos começam a tomar forma, tijolo por tijolo, e de uma maneira bem simples, mas cheia de significado. Quando você acompanha a obra de perto, como nós estamos fazendo aqui, percebe o quanto a obra vai se transformando e o quanto o trabalho árduo começa a dar seus frutos. E é exatamente isso que estamos mostrando aqui, a construção de um espaço único que vai ser nossa lareira, mas também um marco desse sonho que estamos construindo com vocês. Como muitos de vocês sabem, sempre tive o sonho de ter uma lareira, mas na cidade isso nunca foi possível. Com as casas tão próximas umas das outras, uma lareira não seria apenas um luxo, mas uma dor de cabeça. A fumaça poderia incomodar os vizinhos e até as condições de segurança eram complicadas. Agora, aqui no sítio, temos espaço de sobra para criar o ambiente que sempre sonhamos. E isso me lembra de quando eu trabalhava no Monte Oreb, meu primeiro emprego aqui na região. Era um período de inverno e eu ia de moto para o trabalho, bem cedinho, por volta das 5h30 ou 6 horas da manhã. A neblina estava tão densa, o frio cortava até a pele e minha mão chegava a doer tanto que eu nem conseguia abrir os dedos. Eu tinha que esquentá-las perto do motor, só para conseguir trabalhar. Esses dias gelados me faziam sentir falta de algo como uma fogueira, mas fazer uma fogueira ao ar livre, com aquele frio e o sereno, não seria nada agradável. O calor da chama seria logo apagado por uma umidade do sereno, e isso fazia o frio bater ainda mais forte nas costas. Agora, com a lareira que estamos construindo, podemos finalmente desfrutar do calor e do conforto das noites frias. Não vai ser apenas uma lareira, vai ser um ponto de encontro, um lugar para aquecer não só o corpo, mas também o coração. E é exatamente isso que vamos criar aqui, com a nossa obra. Pessoal, enquanto a gente vai aqui dando continuidade a essa obra, um pedaço do que sempre sonhei também começa a se moldar o futuro do que vamos oferecer por aqui. Sabemos que nem todo mundo tem a chance de morar no campo, e é por isso que estamos fazendo tudo com tanto cuidado, com tanto carinho, para que, quando o pessoal vier, possa realmente sentir a energia e o calor humano de cada detalhe. Porque acreditem, a nossa intenção é criar algo muito especial,
Mais do que só uma casa ou uma lareira, queremos oferecer a oportunidade de viver essa experiência no campo, com todo o conforto, em chalés aconchegantes, onde as pessoas possam descansar, refletir e se conectar com a natureza. Então, claro, se você já curtiu essa ideia, não deixe de nos dar a sua opinião ou até mesmo sugestões de como podemos melhorar ainda mais esse espaço. Quem sabe você mesmo não vem fazer uma visita aqui. Nossa intenção é fazer com que cada cantinho seja pensado com todo carinho para receber as pessoas de braços abertos. E isso só vai ser possível graças a esse apoio de todos que estão acompanhando esse processo. Pessoal, a rapadura é doce, mas não é mole não. Esses tijolinhos aqui, ó, me renderam aí o dia inteiro de trabalho e ainda sobrou um pouquinho de massa e eu tive que jogar aqui porque tava escuro e eu tô falando com você já no dia seguinte de manhãzinho. Ó que sol bonito. Eu acabei de acordar. Tá amassado? E não deu tempo a gente limpar ainda, né? Nós vamos dar uma limpada, você vê, ó. Bem limpinho, tirar essas sujeirinhas que ficam. Nós vamos limpar tudo isso aí. Vamos aí limpar o chão também. Você começa a perceber que agora já começa a ficar uma cara habitável, né? Eu vou começar a passar a fiação aqui, pessoal, porque dessa maneira eu queria colocar o forro aqui, ó, para poder finalizar pelo menos essa parte que tá bem bonita. Eu quero colocar a torneira aqui e já ativar isso aqui pra gente lavar um copo, lavar um rosto aí, quando tiver aqui não precisar ir lá pra casa, né? Às vezes eu tomo um café e aí eu não gosto de deixar o copo aí, porque o insetozinho ele gosta de açúcar, aí fica enchendo o nosso saco. Então, a gente quer finalizar isso aqui e até porque também queremos ver pronto, né? Então eu vou passar a fiação aí para que a gente possa colocar o forro aí. Você vê aquelas rebarbas ali, elas são feias, né? Mas não se preocupa com isso, porque o forro ele tá calculado para o forro cobrir aquilo ali, tá? Então nós não vamos ter problema. Lá em cima também, você vê que ficou faltando uma fileirinha. Ali no cantinho direito tem um buraquinho para fechar, nós vamos fechar ele. E a fileirinha que faltou de lá de cima também não tem problema, porque o forro vai atingir aquela parte e a sensação visual que nós vamos ter aqui tá até o final. Isso aí vai ficar bem bacana. Fala aí, pessoal, o que vocês acharam? O que vocês estão achando dessa segunda parte da construção da nossa lareira, né? Nós pretendemos ter um quadro bem bonito ali, já de entrada, quem vê a lareira, um quadro de entrada, um vasinho aqui com alguma planta bem bonita. E também nós pegamos e jogamos massa aqui. Ó, Lua. Ô, Lua, fala bom dia pro pessoal, Lua. Isso mesmo. Então nós jogamos massa aqui, ó. Eu queria jogar na realidade toda essa massa que eu joguei no chão aqui para concluir, só que ficou escuro, tava muito tarde e nós não demos conta, então eu joguei ela aí. Só que aí eu vou jogar mais um pouco de massa ali assim, conforme eu usar uma outra macieira, porque eu preciso de um local para começar a fazer massa, porque aqui dentro nós já vamos colocar também o porcelanato. E aí nós vamos, depois disso, colocar já ali o rodapé de fora a fora, né? Colocar o forro. E aí nós vamos vir com a pintura. E aí depois disso, nós vamos correr atrás de encomendar aí as nossas janelas de vidro. Daqui, a porta do banheiro e a porta dali. Vocês viram também no vídeo anterior que nós fizemos aqui, ó. Hoje, agora, eu vou gravar tudinho. Vou gravar dando uma limpada aqui, tirando. Vamos contando aí as nossas histórias, batendo a nossa prosa. E vou também roçar um pouco desse mato aqui. Na verdade, não vou nem roçar, eu vou carpir mesmo. A roçadeira, ela não quer ligar, eu preciso levar para a cidade para dar uma reparada. Olha só que perigo, hein? Obra, pessoal, toma muito cuidado. Ó,
preguinho para cima aqui e ali. Se a gente está correndo aí, não presta atenção, machuca e furo de prego, dói demais, viu? Agora, por que a gente demorou tanto isso aqui? Esses tijolinhos aí, eles são bem enjoadinhos de pôr, mas muito mesmo. E aí a gente vai colocando devagarzinho, a gente quer ficar bem reto. A cada uns 3 que a gente colocou, a gente fez aí um furo na parede pro que vai assim para dentro, entrar lá para segurar, ajudar a segurar isso aí. E na realidade, quem gosta e se dá muito bem em colocar isso aí é o nosso amigo Fred. Vocês conhecem o Fred, do canal Vale das Cachorras? E ele é a esposa dele, um amigo nosso, que inclusive nós estamos já com saudade de fazer um passeio com eles. Logo mais vai ter aí. Já vou até mandando um abraço aí pro Fred e pra Han. E pessoal, tá ficando do jeito que a gente quer. Espero que vocês estão gostando de acompanhar isso aí também. Agora nós vamos dar uma limpada na área, queimar os lixos de obra, começar a dar um aspecto bem bacana. Porque eu comecei a correr ontem, saí jogando tudo para todo lado, né? Ó, ferramentas, que judiação das minhas ferramentas. Mas vamos lá, acompanha aí que ainda tem mais. Façam uma visita também no nosso Instagram, Construindo um Sonho Chicão, e veja o nosso dia a dia mais de perto, com detalhes que não aparecem aqui no YouTube. E é isso aí, pessoal. Mais uma etapa concluída. Dei uma bela de uma limpada aqui no espaço. Já deixei ali o nosso banquinho preparado para quando chegar mais material colocar em cima, para não ficar pegando a umidade do chão, né? Isso é muito importante. Nossa cozinha tomando forma e ficando do jeito que a gente quer, bem bonita. Nosso banheiro também. É o boirinha. Já medi a parte de cima para fazer a estrutura que nós vamos utilizar para fazer o nosso fogo. Foi assim então que ficou a nossa pia, tá? Legal, né? Ela fica parecendo que está suspensa, sem mostrar mão francesa nem nada. E agora eu quero fazer um trato com você. Aqui eu dei uma limpada mais ou menos. Logicamente depois nós vamos limpar ainda mais antes de fazer os acabamentos finais. E qual vai ser esse acabamento final? Nos tijolinhos eu ainda vou passar uma resina. A resina ela vai dar mais vida para o tijolinho, vai deixar ele brilhoso, vai deixar uma cor mais vibrante, tá? E aqui no meio nós temos 2 cores para colocar. Ou nós vamos pintar aí de branco, ou nós vamos pintar aí de preto. Pessoal, eu gosto das 2 cores. Eu gostaria que você falasse a sua opinião, como é que vai ficar mais bonito, que a maior quantidade de votos que tiver entre branco e preto, a gente vai fazer. Então essa parte aqui vai ser uma parte interativa que eu vou fazer junto com vocês. E eu gostaria de coração que você me ajudasse a decidir aí entre o preto e o branco. E desde já, meus sinceros agradecimentos pelo like, pelo comentário, pela audiência, por estar acompanhando a gente aqui, nesse cantinho do mundo, aonde nós escolhemos ou aonde escolheu a gente. Eu não sei. Mas nós estamos aqui executando as nossas tarefas diárias e apresentando tudo isso para vocês. Logo, logo isso vai estar pronto. Quem acompanha aí desde o começo percebe que a gente tem um avanço lento, mas gradual. Toda segunda-feira tem vídeo novo aqui no canal. Ontem eu parei de trabalhar muito tarde, hoje eu vou parar um pouco mais cedo. Tenho que buscar algumas coisas na cidade. Então, nós paramos por aqui. Nas próximas vezes, nós daremos continuidade ao nosso processo que nós estamos fazendo aí com vocês, com muito carinho. Novamente, agradeço a colaboração de cada um e um grande abraço. Até o próximo vídeo.
Bonito, hein?